Bom, então, retornando, veja que você tem aqui um apanhado geral dessas estruturas, né? Em termos de lipídio, que a gente está discutindo. Então, você tem essas estruturas aqui que são hidrocarbonetos, né, de calda. Você tem as estruturas terpenoides, que na realidade são cinco carbonos ligados. Ligados aqui está errado, né? Porque se isso aqui é CH2, esse aqui tem que ser assim, esse aqui tem que ser 3 também. Opa, peraí. Apagar aqui. Eita, beleza, agora tá certinho. Tá bem? E como eu disse, agora a gente vai dar uma olhada, por exemplo, vamos começar a explorar um pouco essas estruturas. Vamos começar pelo mais simples. Vamos começar pelo ácido graxo. Então, deixa eu salvar isso daqui. Deixa eu exportar isso daqui para a gente não confundir. E agora a gente abre mais um aqui bonitinho. Ixi, deixa eu ver aqui. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Beleza. Vamos pegar, por exemplo, um ácido graxo aqui via J-mol, tá? J-mol. Vamos pegar um ácido graxo aqui. Eu não sei se ele vai ter aqui. Eu não sei se vale a pena pegar um outro aqui. Talvez não, deixa eu ver. Acho que. Bom, vamos arriscar. Vou arriscar pelo J-mol mesmo. Vou arriscar pela obtenção desse aqui. Deixa eu ver. Steaic. Torcer para dar certo. Vamos ver. Tá demorando. Tem uns que dão certo e tem outros que não dão certo. Quando demora assim é assustador também. Mas a gente tem que ter um pouco de paciência. Tá demorando demais o vídeo, inclusive. E não foi. Tá bom, não foi. Então vamos tentar ver se a gente pega uma outra estrutura aqui. Pera aí. Ácido graxo. Talvez esse aqui dê certo. Ah, deu certo. Beleza. Essa aqui é a estrutura básica de um ácido graxo. Então, se você pegar o livro da gente lá que está na biblioteca, Bioquímica Estrutural Guiada por J-mol. Ali você tem também um encaminhamento todo que você pode trabalhar brincando com J-mol e aprendendo. Então, como eu tinha colocado para vocês, você tem um carboxilato que é colocado aqui, deixa eu controlar o horário, você tem um carboxilato aqui, e você tem uma calda de hidrocarbonetos aqui, que termina num grupo metil, CH3, e aí você tem CH2. Uma coisa que a gente observa nessa estrutura, e o que diferencia dos ácidos graxos, é o número de carbonos. Então, por exemplo, esse aqui. Esse aqui eu não sei quanto que tem, mas vamos colocar aqui então. Então você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 carbonos. 16 carbonos provavelmente é um ácido palmítico. Por causa dos exemplos mesmo que o programa tem disponível, vamos dizer assim, na internet. O ácido palmítico que vem do óleo da palma. Ele é um. Na hora que você olha a estrutura dele, então se a gente for colocar em nomenclatura, vamos pensar um pouco aqui em nomenclatura. Nomenclatura de ácidos graxos. Nomenclatura. Ácido graxo eu gosto de apresentar por AG, tá? Eu gosto bastante de apresentar por AG, ácidos graxos. Na nomenclatura de ácidos graxos, quando a gente exemplifica, então, por exemplo, o ácido palmítico, a gente observa que o ácido palmítico é um C16, tá? Ou seja, ele possui 16 carbonos. E quando a gente olha a sua estrutura, que fugiu aqui, peraí. Quando a gente olha a estrutura. Ah, vamos colocar esse cara para cá. Eu não vou mexer muito com esse daqui, então acho que ele pode ficar. Ah, não, mas é bom que quando dá errado, pelo menos ele dá uma informação. Se bem que não, pode deixar ele assim. Será que eu consigo colocar ele? Always on top, ótimo. A gente viu que ele tem 16 carbonos, e apesar de aqui não estar representado, ele é um ácido graxo que não possui duplas ligações. Quando não possui duplas ligações, ele é representado dessa forma assim, ó, dois pontinhos zero. Não há dupla ligação. Isso aqui é um ácido graxo saturado, tá? Então é um ácido graxo sem insaturações. Então quando a gente fala, por exemplo, em gordura saturada, na cadeira, gordura saturada e gordura insaturada, isso diz respeito às duplas ligações, que podem ser normalmente entre 1 a 3 duplas ligações, intercaladas a cada 3 carbonos também, normalmente. Né? Sabe-se hoje que o ácido graxo mais saudável é um ácido graxo mais insaturado, que contém duplas ligações, do que um ácido graxo saturado.
Vamos ver um exemplo aqui de um ácido graxo insaturado. Quer dizer, espero que tenha um exemplo aqui. Deixa eu ver aqui. Tem. Esse aqui, ó. Esse aqui é um ácido graxo insaturado. Ele apresenta uma dupla ligação aqui, tá vendo? Ó? Pelo fato dele apresentar essa dupla ligação aqui, ele sofre uma torção. E essa torção depende se a ligação dos carbonos vai em cis ou em trans. Aqui, por exemplo, está representado em cis, né? Quer dizer, se fosse trans, ele ficaria mais ou menos paralelo, né? A ligação a partir da qual você tem a dupla, ela talvez seja até interessante eu mostrar numa outra prancha que tem aqui. Pera aí, rapidinho. Ah, tá. Agora que eu coloquei o carinha aqui, né? Mesmo com os outros ângulos. Isso aqui é uma prancha da estrutura de lipídios. Deixa eu mudar aqui. Não preciso mudar a coloração. É disponível para vocês também. Mostra basicamente que existem algumas enfermidades que estão associadas, por exemplo, ao acúmulo de uma determinada partícula responsável por trabalhar metabolicamente com gordura, que a gente vai ver, o chamado pilomicron. Doenças de depósito, como de colesterol, por exemplo, não vem bem ao caso. Vamos saltar aqui, tem outras cositas mais, mas aqui que chama a atenção. Ó. Estrutura dos ácidos graxos. Então veja que um ácido graxo saturado não apresenta duplas ligações, um ácido graxo insaturado apresenta. Isso depende deles possuir uma conformação do tipo trans, em que você tem as ligações paralelas a partir do carbono, ou essas ligações numa mesma direção do tipo cis. O que se chama, até associa-se um pouco, por exemplo, a ideia de gordura trans. A gordura trans é uma gordura produzida industrialmente através de tem mais ou menos meia dúzia de processos que os lipídios sofrem, mas existem três principais. E uma delas é a hidrogenação, tá certo? Pela hidrogenação, você consegue eliminar as insaturações, colocando na estrutura ligações simples entre os carbonos, né? De tal forma que você pode apresentar essas ligações trans de uma forma muito parecida com a da gordura saturada. E a gordura saturada é sabida desde a década de 40, 50, que é uma gordura cujo excesso é prejudicial à saúde. Ela é necessária. As pirâmides dietéticas na nutrição alocam ela a um determinado percentual. Há alguns anos atrás, esse percentual estava em torno de 8 a 10%, estava em torno de 20, 25% de toda a gordura que deve ser ingerida. Sendo que a gordura que deve ser digerida era da ordem de 25%, 20, 25% de todo o alimento ingerido, mas isso flutua bastante. O que eu quero colocar na base disso é que é necessária a gordura saturada. Tá? O problema dela está ligado ao excesso e à deposição de calcificação dessa gordura junto com outros tipos de nutrimentos, junto aos vasos sanguíneos, principalmente artérias, provocando danos severos no sistema cardiorrespiratório, sistema cardiovascular. Cardiovascular. Tá? Mas o grande pecado da gordura trans está muito relacionado a isso. Ela é provocada por um processo de hidrogenação comercial, industrial, e leva à formação de ligações de natureza simples e não ligações de natureza dupla. Quando a gente olha a estrutura aqui do nosso amigo, cadê o nosso amigo? Está aqui. Quando a gente olha a estrutura do nosso amigo, a gente vê o seguinte, que no caso aqui desse ácido, oleico, nós estamos falando de nomenclatura, né? Querendo ou não, a gente está falando de nomenclatura. Essa introdução da dupla ligação promove uma torção. E essa torção, portanto, ela pode ser em cis ou em trans. Aqui, nitidamente, é em cis. Tá certo? E se a gente está falando de nomenclatura, vamos ver quantos carbonos possui. Então, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 carbonos nesse ácido graxo. Que apresenta uma dupla ligação. Então, quando você vai fazer a representação dele, você coloca ele como... Esse aqui é o ácido oleico, tá? É o ácido oleico. Ele pode ser apresentado, então, como um C18, apresentando uma dupla ligação. Essa é, vamos colocar assim, é uma forma de representação desses ácidos graxos. E esse aqui é insaturado. Na verdade, ele não é só insaturado, né? Ele é monoinsaturado, mas tudo bem. Ele é insaturado. Veja que quando eu coloco um ácido graxo insaturado, eu tenho uma propriedade fisicoquímica que pode ser distinta em relação ao ácido graxo saturado, né? Essa torção. Por exemplo, se eu chamar aqui um outro ácido graxo, deixa eu ver aqui, linolênico, esse aqui, ó. Veja bem. Esse possui três ligações.
três ligações aqui. Tá vendo? Então, e quantos carbonos ele possui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, ele já possui 18 carbonos e 3 ligações. Ele acabou? Para cá. Então, ácido chamado linolênico. Olha o silêncio. Então, ele possui, é um C18 que possui 3 ligações. E você não vai colocar que ele é triplamente insaturado. Ele é insaturado. Ele é insaturado de um modo geral. Tá bem? Esse ácido graxo, que é chamado linolênico, ele tem um outro nome muito importante, assim como o oleico. E não à toa, eu vou colocar também aqui, ó, o ácido graxo linoleico. Peraí, deixa eu apagar aqui. Eu vou colocar aqui o ácido graxo linoleico. O ácido graxo linoleico, para a gente não ficar atrasando muitos vídeos, ele também possui, ele é um C18, mas possui duas duplas ligações. Então, eles se diferenciam dessa forma. Esses dois ácidos graxos aqui são chamados, vou dar um espacinho aqui para escrever uma outra coisinha aqui, ó, um pouco menor, eles são chamados de ácidos graxos essenciais. Lembra dos aminoácidos essenciais? Aminoácidos essenciais são aminoácidos que você precisa ingerir porque você não fabrica, eles são importantes, porque podem gerar vários derivados. Esses ácidos graxos aqui, o linolênico e o linoleico, são essenciais também por esse motivo. A gente não os produz e é necessário a ingesta para que haja a sua função biológica, que é mais diversificada, desde a função antioxidante até a nidação em aves, reprodução, melhora da reprodução, aspectos cognitivos, proteção contra envelhecimento tecidual, tem uma série de processos relacionados. Anti-inflamatório, principalmente o ômega, aí já estraguei, principalmente o linolênico, tá? Eu ia falar da nomenclatura e como eu falei que eu já estraguei, existe uma outra forma de você representar essa nomenclatura, que é a seguinte, é uma forma até prática. Já vou terminar o vídeo, tá? Quando a gente pega essa estrutura aqui, você chama esse primeiro carbono aqui, que é o carbono próximo ao carboxilato, de carbono alfa. Então você vai ter alfa, beta, gama, delta, e epsilon, e por aí vai. Não importa o tamanho desse ácido graxo, os ácidos graxos eles vão variar entre dois carbonos, pode chamar com ácido acético, por exemplo. Um ácido acético, um acetato, é um ácido graxo, dois carbonos. Tem um grupo carboxilato e um grupo metileno, concorda? Ácido propiônico, 3 carbonos, ácido butírico, 4 carbonos, por aí vai. Até você chegar nesses ácidos mais ligados à nutrição, que possuem entre 10 a 18 carbonos, ou 12 a 18 carbonos. Então são chamados ácidos graxos de cadeia média, são muito ligados ao aspecto nutricional. Que é diferente dos ácidos graxos de cadeia longa, acima de 18 carbonos, 20, 22, 24, 26 carbonos. Não passa disso também. 28 carbonos. Alguns são muito importantes. EPA, por exemplo, DHA, que é muito falado hoje em dia, decoso hexaenoico, eicoso pentaenoico, bate um Google para você ver, que são ácidos graxos associados a desenvolvimento desenvolvimento fetal, ácidos graxos associados à proteção contra o envelhecimento da pessoa, portanto da célula, e outros tantos, também como função antioxidante, etc. Mas a gente está falando de nomenclatura, para encerrar o vídeo, senão fica muito longo. E eu quero encerrar da seguinte forma. Existe uma outra forma, uma outra formato de se alocar essa nomenclatura, que não é um formato IUPAC, e que diz respeito à representação que se dá, por exemplo, aqui no caso, ainda pegando o IUPAC, você coloca um deltazinho aqui, ó. Você coloca um deltazinho, e depois desse deltazinho superescrito, você coloca aonde aparecem essas duplas ligações. Tá? Onde que aparece a primeira ou todas essas duplas ligações. No nosso caso aqui específico, eu queria mencionar este aqui em especial, não é este especial, cadê? Tá aqui, é este especial, tá? Então, deixa eu voltar aqui para a explicaçãozinha. Este aqui em especial, a gente, como eu estava falando, você conta os carbonos alfa, beta, gama, etc, determinado carboxilato, e como você não sabe quando vai ser o último carbono, mas não vai passar também de 26, 28, você considera esse último carbono aqui como sendo a última letra do alfabeto grego. É o ômega. Ah, matou a charada? Então, aqueles ácidos graxos que você ouve falar por aí na mídia, na televisão, ou vê na farmácia como ômega 3, ômega 6 e ômega 9, nada mais são do que a estrutura desses ácidos graxos,
na qual se faz a contagem de carbonos da cauda para a cabeça. Então, se a gente contar da cauda para a cabeça, esse aqui é 1, 2, 3. Então, esse ácido graxo aqui, tá, que é o chamado ácido linolênico, é o famoso ômega 3. E esse outro ácido graxo aqui, que é o linoleico, se a gente fizer a contagem, ele vai ser o ômega 6, eu não representei a estrutura aqui, não vou puxar pela... Você pode puxar depois a partilha aqui do Getmol, tá? Getmol. Ou então você pega as estruturas que estão no livro, no nosso livro lá de bioquímica. Mas se a gente pegar a estrutura anterior dele, o oleico, né? Era o oleico que a gente estava mexendo? Era. Então, ele deve estar nos arquivos recentes aqui, ó. Oleico. Se a gente pegar o oleico aqui, ó, e a gente pegar da cauda para a cabeça, vamos ampliar um pouquinho mais aqui, opa, trazer ele para cá, a gente vê que a gente tem então contagem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, manja? Então ele é considerado, que é esse primeiro aqui, ó, ele aparece no, a representação é aqui, ó, insaturado, e esse aqui é o chamado ômega 9. O ômega 9, o ácido oleico, não tem esse nome à toa, ele participa do óleo de oliva e está muito associado aos efeitos benéficos do óleo de oliva extra virgem, por assim dizer. A diferença virgem, extra virgem, tem a ver com pressão a frio, pressão a quente, primeira extração, segunda extração, etc. O que importa para nós, porque o vídeo tem que ser curto, é que você tem o ômega 9 como sendo potencialmente anti-inflamatório e protetor do sistema cardiovascular. Muito importante. O que transporta o azeite de oliva é uma categoria de vasoprotetor. O bom azeite de oliva, tá? Não aquele que custa R$ 9 ou R$ 10, aquele que custa R$ 25 pelo menos, R$ 20, por assim dizer, tá? Por assim dizer. O extra virgem, por exemplo, que é de pressão a frio e única. Pressão única e a frio. Beleza. Já o ômega 3, ele vai apresentar essas duplas ligações em outros pontos, né? Aqui tem o linoleico. Ah, não sei se vai abrir o linoleico. Abriu aqui, ó. Linoleico abriu, olha que bonitinho. Veja que você tem linoleico aqui embaixo, né? Linoleico. Duas duplas ligações, ó. Duas duplas ligações. E da cauda para a cabeça a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Por isso que é chamado de ômega 6. Vamos só completar essa nomenclatura. A primeira dupla aparece no sexto carbono, depois 7, 8, nono carbono. Então a representação que se faz normalmente é esse, ó. 6. 9. E aqui 3, 6 e 9. Eles sempre são alocados por uma questão enzimática de 3 a 3. Então aqui você tem uma representação genérica, mas ilustrativa desses ácidos graxos.